Blazer DLX 1998 nova. Depois da vinheta, fica aí um pouquinho, aguenta, irmão, não tem ansiedade, segura um pouquinho, assiste esse vídeo, roda a vinheta aí, maluco. Século 20 no ar, mais uma vez alemão falando. Viu que blazer? Ó, ele vai te mostrar. Mostra aí, Julião. Cara, é muito nova. Não tem retoque de pintura. Eu passei o aparelho nela todo. Se tiver, vai reclamar com o aparelho. Se quiser, vem aqui e passa o aparelho também. Porque, nossa, depois do Chevette é tanto mimimi. Mas olha que carrinho bacana. Sem retoque de pintura. Tapeçaria de veludo, que eu particularmente acho muito legal. Muito mais legal que o couro, porque, cara, é charmoso, é bonito, mostra a integridade do carro. Ô, Júlio, você não tá mostrando também? Ó, todos os adesivinhos aqui nas portas, a porta traseira, a porta dianteira, 97, 98 mil quilômetros originais, completinha, tudo funcionando. Mecânica, que é muito legal, ó, aqui, mostra aqui, filho. Adesivinho aqui, adesivinho ali, adesivinho lá, adesivinho colar, como que é que falava? Colar, como que é? As velhas, colar. Cara, mostra esse porta-mala, velho. Olha o motor. Esse microfone tá certo? Ele tá pegando o pescoço, não tá fazendo barulho? Ele tá meio esquisito esse microfone aqui, hein, velho. Ó, então, repara. Ah, mas tá tudo melado. Manda lavar no posto. Para de reclamar, velho. Isso é verniz de motor que preserva as mangueiras sempre hidratadas e etc. pra não ressecar. Você viu que tem falou de milho, irmão? Você não achou? Eu falo pra vocês que esse irmão é muito louco e vocês não acreditam, cara. Ele é muito louco, de verdade, não é brincadeira. Ó, aqui, ó, Julião, os adesivos todos originais no vidro aí, para-brisa. Original mesmo. É original, tá só o pó. Os quatro pneuzinhos Hankook zerado, cara, é bonita, bicho, é um carro... Cara, você vai pagar em Itamar 50 pau, 45, paga nessa Blazer, que é um mega carrão aí pra você pegar a família e curtir. O que, que você quer? Vai fechando. Ô, irmão, vai fechando, ô, irmão. Mas mostra direito esse porta-malas, o carpete dele, tá dando pra ver aí. Aí nós estamos acertando a iluminação, fica tranquilo. Olha, cara, tudo novinho, cara, tudo... Isso que tira aqui? É, esses bancos batem, né? Ele rebate, né? Pra frente. Cara, é muito, muito nova, cara, muito nova. 45 mil reais só. Eu falei no começo do vídeo? Acho que eu esqueci o valor. Ah, então, tem que ser sempre no começo do vídeo o valor. O irmão tá fechando. Pessoal, gostou? 45 mil reais. Chama o papai no WhatsApp. Chama o papai. Ô, irmão. Chega aí, dá uma boa tarde aqui. Fala, boa tarde, pessoal. Ô, irmão, tem que falar com o pessoal. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Eu sou o irmão. Eu sou o irmão. Prazer. É um prazer. Sejam todos bem-vindos. Sejam bem-vindos. Tá, depois eu fecho. Tá, depois eu fecho. Não, filho. Pô, mas caramba, dá um pause aí. É sério, dá um pause, dá um pause. Tremendo. Mostra o carro, filho. Eu ia mostrar o irmão, você... Não, filho, mostra pra lá, mano. Mostra pra lá, mostra o irmão, mostra o irmão. Deixa eu fechar aqui. Aí, passa o paninho. Fechou, irmão? Prendeu? Então tá bom. Galera, muito obrigado a todos que compartilham os vídeos, que curte o nosso trabalho, que nos apoia aí, que vai de frente com os mimizentos aí, que fala um monte de besteira, mas faz parte do negócio. O irmão tá aí à disposição, estamos à disposição. Essa luz tá louco, velho. Estamos com... Põe o Silvio Santos, põe. Pois, um, dois, três, Silvio Santos. Vê o Silvio Santos aí, isso aí. Sejam todos muito bem-vindos. Como é que eu ia falar um negócio? Não, bem... Já vai embora. Já tem vida. Não, é 6 horas o quê?
Bem-vindo, você faz um TM. Ô, meu filho, sejam todos bem-vindos à loja, conhecer o irmão, conhecer a loja, vai ganhar um livrinho. Ó, amigo, mostra o livrinho rapidinho aí, ó. Um amigo nosso escreveu um livrinho, fala tudo sobre as coisas das antigas aí, ó. Todo mundo que tá vindo na loja, ó. Até a uva passa, ó. Até a uva passa, tudo passa. E aqui tem um monte de historinha legal. Ele escreveu um monte, vendeu um monte e deixou um monte aí pra gente distribuir. Beleza? Então vem na loja que você vai ganhar um desse aqui até a uva passa. Sai fora. Falou, galera. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fomos. Fala, fui, irmão. Fala, fala, irmão. Não, ali, fala, fui. Fala. Fala assim, fui. Fui. Você é louco. Esse irmão é fora da casinha, mano. Você é doido.